Henrique Monteiro, como é que está esta quinta edição da Feira do Verde aqui em Sanches? Como podem verificar, está a correr bem. As pessoas comparecem para provar o prato principal, que é o verde, basilac. Mas não é só de verde que vive esta feira hoje também? Sim, não é só de verde. Para além do verde há outros petiscos, como doçaria e frutas, mas também animação. Acima de tudo, também queremos promover a viola amarantina, o próprio pagode, e também dar um pouco, reviver as músicas mais antigas. Como é possível fazer uma feira deste tipo? É sempre possível, desde que haja entusiasmo e que as pessoas se unam em volta, é possível. E nós temos, de uma vez por todas, dinamizar e promover a nossa região, que está aqui inserida no Marão e que tem grandes valências e que nós devemos mostrar aos nossos vizinhos e também ao mundo. Esta união de freguesias veio ajudar aos eventos? Também tem que ajudar e nós temos que, acima de tudo, tentar inseri-las nesta união de freguesias que é a Bodela, Sanches e Várzea. Temos que dinamizar as três freguesias. O verde que é feito aqui em Sanches, porquê é que é um verde de grande qualidade? É um verde de grande qualidade porque nós preocupámos-nos em escolher as pessoas que já eram elas as próprias a confeccionar este prato para os casamentos. Estas duas senhoras, em que eu agradeço, já eram as pessoas que preparavam para os casamentos, que fazia parte como um prato que antecedia ao cabrito nos casamentos, aqui na nossa região. Chegaram a pensar em determinada altura mudar de local, mas este local vai ser para manter? Sim, eu acho que deve ser mantido porque já é um local conhecido, é um local com boas condições e acho que ampliar o local, ampliar a área não seria benéfico. Acho que a feira está muito bem aqui inserida. Quanto mais apertadinha, melhor. Exatamente. Henrique, quem é que ajudou financeiramente a este evento? Sim, nós tivemos um apoio da Dolman e também um apoio da Câmara Municipal de Amarante. O facto de vocês estarem a reavivar estas tradições do verde também ajuda a que muita gente possa comer este petisco mais vezes. Sim, sim. Eu acho que com este evento e com a promoção deste prato, acho que as pessoas que já o tinham esquecido, acho que voltam a confeccionar este prato com mais frequência. É muito bom, é muito agradável para um presidente da União de Freguesia receber tanta gente. Sim, é sempre agradável, porque quando uma pessoa se envolve num evento desta natureza, é bom que as pessoas participem e que apareçam.